fundamentalmente para pedir partilha algumas preocupações. É o que disse a nós, que é que não existe eterno, não existe paz, não existe estabilidade e não existe tranquilidade na terra. Há um tempo atrás, não comecei a sentir ruídos. E é ruído deixar-me um bocado preocupado. Boca de balão rebenta, depois da chegada de coordenador nacional na Guiné-Bissau. E quer deixar-me só, pouco tranquilo, mas pensa com uma guineense. Tudo o que ele gosta de ter, tudo o que ele gosta de expor, a igreja também preocupada-se com a vida. É que manda. Então, algumas diligências. Infelizmente, eu estava acompanhado para a Águia do Camarão, mas eu tive informações. Estou falando com uma camarada Águia, e cá está na Guiné, está na Nigéria. Mas depois o presidente vem confirmando uma, e cá na Nigéria está na Serra de Ouro. Ganhei iniciativa. Me pedi encontro com o presidente da República ontem. E dão audiência por volta de 5 horas da tarde. Hoje ele saiu de presidente da República, vai estar de coordenador nacional. E hoje de manhã, por volta de meio-dia, recebi na minha casa primeiro-ministro Nuno Gomes Damião e presidente do PRS. Calque objetivo de encontro. Um castelo para falar, o que é que o presidente fala? Um castelo para falar, o que é que o corredor nacional fala? Um castelo para falar, o que é que o primeiro-ministro Nuno Gomes Damião fala? E um castelo para falar, o que é que o presidente do PRS Fernando Dias fala? A mim, vim só para mim apresentar minhas preocupações. O que é que levou o presidente foi 3 pontos. Um cara fala sobre 2, mas não fala sobre 1 ponto. Vai ter presidente, Fampá, livre na qualidade de presidente da República, e é ele que tem a competência de baixa ou de subir temperatura no país. Eu pedi ao presidente pegasse contribuição para ter a República calma, para ter a periferia, por não ter paz, por não ter estabilidade, por não ter tranquilidade. E ao mesmo tempo também me pedi presidente da República soltura de Guintes, que ontem, por razões várias, ele foi tomado no Ministério do Interior. Mexe para nós, como eu estou contente, porque houve uma resposta positiva do Presidente da República no sentido de libertação de camaradas. Camaradas, Deus nos aqui me preocupar na eleição. Não terra o não povo. Esta é de nós, e de ninguém. É povo também de nós e de ninguém. A nós, enquanto políticos, partidos políticos, dirigentes de partidos políticos, que têm só duas missões: de cuidar de terra e de cuidar do nosso povo. Vou contar, se eu estou cuidando de nossa terra,
não para cuidar do povo, quem de mim cuidaria a pele do povo? Isso significa que uma nona tem a responsabilidade grande. É terra e que agora fome. Terra tem esses filhos. Bons filhos. Que podia cuidar? Que podia contribuir? Ou não quer deixar de ir? E não tem que ficar claro, amiga, contra ninguém. Amiga, vindo para mim definir presidente, para mim definir primeiro-ministro, para mim definir coordenador, para mim definir Nuno Gomes de Andian ou presidente da PRS. Nunca me diz para quê. A nós não fazia parte de garantir a PRS. E a nós também. E para quem dizia, quero falar com o nome, tem dinheiro. Não pode ter dinheiro, gente. O único meio que não tem dinheiro. E meio de Deus, e meio de terra, e meio do povo que vive de salvo. Partidos políticos. Nenhum terra para viver sem partidos políticos. Se houve democracia, e podia ter tantos partidos políticos. Mas a missão de partidos políticos é defender a terra e defender o povo. Que preocupação que tem sempre. Mas tem que ter a grande responsabilidade. Mas tem uma coisa que me se pedir. Entre nós, eu não queria. Se não queria, a nossa vida. Se tem problema, não se entra na papel. Se eu me concorrerou na carta bem, não pedi a mim. Foi imediato. Perpuno para não se entra na papel. A nós não pode. Isto é de uma linda, ninguém quer ganhar nada dele. E se não continua de uma linda, não chega a força aqui. Nunca se vê quem é bom, se vê tudo. Na pedida, quando não junta, quando não junta, quando não junta, não junta. Neste aproveitar essa ocasião, essa oportunidade, vamos falar com as redes sociais, vamos falar com a comunicação social, não vira na terra, não vira na terra, porque é isto demais. Filho de minha terra, pega-se companheiro e tem isto que é não.